Rinha de Colorado. Dimitri. Nando Rocha. Começou. Muito bem, senhoras e senhores, amigos e todos ligados na Inter da Depressão. E não teria momento melhor para tu começar uma final de uma competição chamada Rinha de Colorado, num lugar chamado Inter da Depressão, que não fosse depois de um dos maiores fiascos, em um momento que a gente está acostumado a fiascos. Mas hoje, esses dois bonitões aqui, eles vão tentar fazer uma coisa que o Inter não tá conseguindo fazer. Eles vão tentar algo que o Inter tentou em 2019, no meu aniversário, no aniversário do Nando também, e acabou parando numa caneta. Eles vão tentar algo que o Inter, neste ano, por centímetros não conseguiu. Eles vão tentar algo que já nos assola, que antes era comum, mas que agora já não é mais comum. Eles vão tentar levantar uma taça, senhoras e senhores. E eu quero saber quem vai levantar uma taça. Então, começando por ordem de proximidade, em Viamão, o Benzema dos Pampas, o bicho-papão dessa Rinha de Colorado, o cara que todo mundo tem medo, o cara que acertou o Rodrigo Lindoso na segunda pergunta. Dimitri Barcelos, boa noite, você vai conquistar a Rinha de Colorado? Cara, se eu dissesse boa noite, eu estaria mentindo pra vocês e pra mim mesmo. Eu quero que todo mundo vá tomar no meio do rabo depois do que aconteceu ontem, cara, porque eu não tenho o bom humor necessário pra desejar boa noite nem bom nada. Mas vamos lá, cara, com a confiança de que não vamos pipocar ao contrário do Internacional. Não vai pipocar, não vai caminhar, não vai perder por centímetros, vai ganhar. Espero que sim, cara, vamos se esforçar. Se a gente perder, a gente tem uma oportunidade aí de aprender uma lição, a gente cresce na derrota, então já sabe como é que é, né? É verdade. Peraí, eu acho que eu compartilhei a tela errada pra vocês aqui no Skype. Mas eu também tô, cara, com uma pessoa que, assim, vocês acham que vocês sofreram ontem? Vocês acham que vocês sofreram contra o Corinthians? Esse cara, ele vê os jogos do Inter de madrugada. Ai, tá morando em Portugal, tá morando na Europa, tá morando bem. É verdade. Mas ele fica até uma, duas, três da manhã vendo o Inter não conseguir fazer um único gol no Olímpia. Ele começou como um... Não davam muita bola, babavam muito o ovo do adversário, mas assim como o Davi matou Golias, Nando Rocha matou dois Golias nessas Rinhas de Colorado e tá em busca de matar o terceiro. Nando, boa noite. Pra ti deve ser até bom dia, né? Porque Portugal já passou da meia-noite. Tu acha que tu vai ganhar a Rinha de Colorado hoje? Cara, pra começar, que eu tô com umas 3 horas de sono, já não tô mais na idade de dormir pouco, né? O jogo começou pra mim aqui a 1h30 da manhã ontem, e aí, pô, pra conseguir dormir depois é foda, né? E agora já são meia-noite, então assim, já tô começando a me vacinar aqui dizendo que eu tô com sono, né? Então se eu for mal depois a culpa, eu já sei onde eu vou colocar. E assim, como todo bom colorado, eu tô me sentindo muito pressionado. Se eu estiver indo bem e souber a hora, eu vou ter que baixar as linhas, né? Eu comecei a estudar muito o nosso time aí pra saber como é que eu devo me comportar nessa Rinha de Colorado. Então já sei que se o jogo não tiver muito a meu favor, eu baixo as linhas. Tô me sentindo pressionado. Tem mais um jornalista zicador aqui comigo. Então assim, ó, esses jornalistas zicadores aí que são os culpados pela bola não entrar... Isso que é o câncer do Inter. Os identificados são os piores, né? Vocês sabem da história, né? Os identificados são os piores. Ontem a gente perdeu um pênalti contra o Olímpia e depois atiramos a bola na lua. Caiu lá na van do Galhardo, lá o pênalti. Então, também não tô no melhor dos humores, assim. Não tô no melhor dos dias, né? Como todo bom colorado.
Mas assim, cara, o meu último título foi a Taça da Maçã, que eu não sei nem que bosta é essa, não sei quando é que isso aconteceu. Tô aí pra buscar o título contra o time, ou ver se consigo fazer por 20 centímetros. É verdade. A gente também tem o cara das imitações. Ele tá diretamente do 3G porque faltou luz na casa dele. Boa noite, Nicolas. Boa noite, Lula. Boa noite, todo mundo aí. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite aí pra você. Eu não vou continuar, senão Quem é fica que estranho. só me diz É, boa quem é que noite. o Luiz Inácio vai torcer hoje? Dimitri Barcelo. Foda-se. Cara, o Lula tá contra mim desde o início, esse filho da mãe. É Torceu verdade. contra mim pro Bez, depois torceu pro Potter. Você fugiu do povo brasileiro, E agora povo já tá torcendo pro Jimmy de canalha. novo, É. velho. É um Você nove fugiu dedos, do filho povo da mãe brasileiro. mesmo. Você fugiu. Você O passa de novo. eu não sei se o Shimia tá, ele tá com problema ali, não tá conseguindo falar, tá? Mas se tu conseguir falar, pode falar aí. Boa noite, Shimia também. Ele me ajudou nas perguntas, a maioria das perguntas foi ele que fez. Ele disse que hoje ele é tudo botada. É botada ali. Mas vamos pros recados aqui, ó. Brokeslerman, 10 meses, rumo a um ano, um abraço, Jesus oficial aqui, ó, 4 meses, oi, aqui é o sorteio de um Fiesta 2006, 4 portas, turbo, exatamente, o Rai aqui, ó, 3 meses, finalmente irei gritar, é campeão, e o Matheus BF07 se inscreveu 7 meses, Thiago Galhardo estaria orgulhoso da IDD. Por falar nisso, por falar em Thiago Galhardo, o pessoal na audiência tá reclamando que nenhum dos integrantes tá com cabelo cremoso. Por Não quê? deu tempo. Eu não tenho cabelo. É, Aí fica difícil. pro Pô, mas Jimmy. tu ir pra uma decisão com cabelo cremoso é pra fuder o cu do palhaço. Ah, mas quem é que faz isso? Quem é que faz esse tipo de coisa? Mas lembrando a todos, tá? A gente é patrocinado pela Sportsbet.io. Deu green aquela que aparece o Denilson lá. Agora eu acertei, agora não falei Denilson. Tá com agora visual anime lá, eles postaram um, ficou do caramba. Cara, demais, assim, demais, uma baita de uma parceria. Estão dando duas free bets de 50 pila por semana. E ontem, como o pessoal tava acompanhando a gente na sofrência, a gente já sorteou as duas. Mas hoje tem sorteio, tá? Hoje tem sorteio, uma camisa do São Luís de Juí. Daqui a pouco a gente faz ali como é que é mesmo? Quando duas séries se juntam ali, um crossover entre Indedê e São Luís. E a gente tem esse sorteio dessa camisa pro subs. Se você não é sub, se inscreva agora. E lembrando, né? Um novo time pra torcer já é vermelho e branco, né? Já alivia as coisas aí. E o estádio é 19 de outubro, que é meu aniversário. Ó, Bom melhor. time. Ó, bom time. Então ali o Jimmy Barcelos já ficou de olho. O Jimmy, se não me engano, é sub da IDD ou deixou de seguir, mas ele pode estar tá concorrendo aí essa. Ah, cara, eu só sigo conteúdo de qualidade, então eu não sigo vocês. É, exatamente. Mas é aqui, ó, só dando um breve retorno ali do que foi essa rinha de Colorado até o momento. A gente teve Thiago Suman contra o Lucas Colar, onde o Suman venceu. O Jimmy ganhou do Lelê, e aí o Jimmy ganhou do Thiago Suman na final. O Nando ganhou do Bez, né? Venceu o Bez. O Potter ganhou do Dalenogari, mas o Nando foi lá e venceu o Luciano Potter. Vocês querem falar alguma coisa do que vocês acharam? Vocês se sentiram surpresos em algum momento nessa rinha de Colorado? O que vocês acharam até agora dessa rinha? Cara, acho que chegou quem tinha que chegar. Ponto. Isso aí. Ah, meu primeiro jogo contra o Bez, cara, foi muito aleatório, assim. Se eu não me engano, na escalação, depois, acho que dois ou três jogadores depois eu já tinha errado, então foi muito parelho, assim. A do Potter foi muito legal, assim, porque eu acho que as perguntas estavam um pouco mais complicadas e tal. E acompanhei o outro chaveamento também, né, velho? Acompanhei o outro chaveamento e sempre colocando, olhando o Jimmy como favorito, estudando meu adversário, lendo bastante, estava lendo minha enciclopédia aqui antes de entrar. Mas uma coisa é fato, né, cara? Nando Rocha e Bez fizeram o confronto de maior nível estético É verdade. da rinha de Bonito. Colorado
Desde o seu começo, né? Até fiz a minha barba, porque, pô, não posso ficar com a barba do lado do Nando Rocha ali, ia ficar feio a coisa. Mas, vamos lá então, vamos começar esta rinha maravilhosa. Antes, eu só vou dar uma revisão aqui pra ver se não ficou nenhuma cagada ali. Vou só dar uma passadinha aqui nas telas pra ver se tá tudo certo aqui. Então, beleza, não fiz nenhuma cagada. Dessa vez, vocês têm alguma ideia de quem é que pode ser os integrantes das camisetas? Ah, nem ideia. Lembrando, tá? Só que, ó, a gente tem esses 20 amiguinhos. A gente tem Tafarel, a gente tem o Luiz Carlos Vink, a gente tem o Figueroa, o Nena, o Falcão, Abigail, Valdomiro, Edenilson, Fernandão, Carpegiani, Carlitos, Klemer, Índio, D'Alessandro, Gabiru, Galhardo, Tesourinha, Moisés, Damião e Sobis. Ô, Brinaldi, tu fez as apostas ali? Eu não tô vendo aqui. Mas se ele não fez, aí é complicado. Aí o Brinaldi me ferrou ali. Ele fez? Ah, bom. Pra mim não tá aparecendo aqui, então me digam quem é que tá com as maiores odds ali. Que pra mim não apareceu. Mas é isso aí, tá? Lembrando a todos, são 20 perguntas. Cada uma vale 10 pontos. Depois a gente tem um novo quadro que eu vou explicar depois. Aí depois tem o Quem Sou Eu, que vocês já sabem ali a pontuação que vale. E depois tem a escalação que vocês também já sabem como é que funciona. Ó, tá dando 80-20 pro Jimmy. Então, Nando Rocha, o senhor começa. Tô realmente com uma alta expectativa da torcida. Então vamos lá, deixa eu olhar aqui, velho. Vou com o Gabiru 16. Gabiru 16, então, alguma estratégia, pensou em alguma coisa, ou só vamos no Gabiru? Só pra tentar recordar de algo bom, né, velho, só já que o Inter nos proporciona tanta merda. Beleza, então, Nando Rocha para sportsbet.io, aqui dá mais green. Eu quero que você me diga em um minuto e meio a resposta da seguinte pergunta. Qual capital nordestina sofreu com ataque de Gabiru em 2014, tendo que colocar cartazes pela cidade? A. Maceió, B. Fortaleza, C. Natal ou D. Recife? Vocês estão brincando, né, velho? Eu não sei se te lembra, teve uma época que viralizou um ataque, risco de Gabiru. Foi isso. Gabiru. Cara, não me lembro disso aí, velho. 2014 eu tava sofrendo, caindo pro Ceará na Copa do Brasil. Vou chutar, velho. Não tem como muito como pensar aqui e tal. Pra mim é tudo. Vou chutar em B Fortaleza, homenageando o time que nos goleou aí no Campeonato Brasileiro. B Fortaleza, então. A resposta está errada. Foi o Recife. Foi em Pernambuco os ataques de Gabiru. Lembrando, tá? Todas as perguntas têm o VAR ali, se der algum problema ali. Eu não tô te ouvindo, tá, Chimi? Então acho melhor tu sair e voltar. Mas é isso aí. Agora, Jimmy Barcelos, quem é que você escolhe? Vamos com o homem, cara. 9. 9 do Fernandão. Então vamos lá. Pergunta Fernandão aqui. Antes de mais nada, pedir pro pessoal, tá? Compartilhem a live, porque eu tô falando pra vocês. Essa rinha de hoje é o pênalti do Thiago Galhardo do entretenimento. Tá muito boa. Se vocês gostaram de qualquer uma. Mas eu vou sair da live com depressão, cara. É, exatamente. Mas então, para Dimitri Barcelos, para SportsBet.io, um minuto e meio, a pergunta é a seguinte. Qual a data de nascimento do Capitão América? 4 de julho de 1920, 4 de julho de 1935, 4 de julho de 1918 ou 4 de julho de 1922? Puta merda. Capitão América, velho. Se eu não me engano, cara, eu acho que é 4 de julho de 1918. 4 de julho de 1918? Acho que é, porque eu lembro que é bem das antigas. Certa resposta, 10 pontos para Jimmy Barcelos. Acertou, 4 de julho. Ó, se o Jimmy acertasse... Mas se fudeu o Jimmy saber essa, velho. Não, o pessoal do chat falando que se o Jimmy... Ah, cara, o puta Marvel, bah,
Se o time, se o time acertar sem chutar, ele tem impacto. O cara é marvete, né? O cara é marvado. Mas deu uma travadinha aqui, então, ô Lula, ô Luiz Inácio, por favor, fala o que tu tá achando até o momento aí. Pô, eu ia falar contra a voz. Ah, então fala o tio Sérgio. Pô, então, começou, o tio Sérgio tá feio. Começou o abuso. O homem, além de saber do campeonato uruguaio, sabe o de Marvel. Vai tomar no cu de vocês aí. qual o teu personagem da Marvel favorito? Se fosse DC, eu não saberia, cara. Se fosse DC, eu não saberia. Porra, meu que personagem da Marvel. Qual super-herói tu gosta? Oi? Pô, eu gosto do Batman. Que é morcego. O Batman é bom, morcego. Ele bate nas pessoas. Tinha um morcego lá no meu sítio. Eu matei ele um dia desse. Eu gostava dele. O nome dele era Biruki. Não sei porquê. Ó, o pessoal tá falando, na verdade, o prêmio da Rio é uma volta na van do Thiago Galhardo. Exatamente. Mas Nando Rocha, sua chance de... Posso pedir o W.O. agora, se é esse o prêmio? Não. Nando, quem você escolhe? Ah, 22 Damião. 22 Damião. Tá, só me dá um minutinho aqui, porque eu não sei porquê, mas a tua webcam aqui congelou. Aí tu tá parado no coisa aqui, eu vou ter que fazer uma nova cena pra ti aqui. Pera aí, rapidinho então. Mas, enquanto isso, de novo, né? Eu vou ter que pedir a... Não, eu vou ter que pedir a ajuda do tio Sérgio ou do Luiz Inácio aí, de quem for. Ô, boa noite. Qual ajuda que o senhor precisa? Eu preciso que o senhor fale enquanto eu tô ajustando aqui a nova tela, porque a do... Ah, agora... Não, agora... Vamos falar sobre a bela barba de Nando Rocha. Nando Rocha, o que você faz pra ter uma barba tão bonita, tão vistosa? Você tá falando contigo, né? Qual produto? Verdade. Tá cortando. Qual produto você usa em sua barba? Ah, aqui é caro, né, meu? Eu uso, sei lá, o mesmo álcool gel que eu passo na mão, passo na barba. Pá... Pelo amor de Deus, o homem é o teu da genética. Pera aí que eu tô apanhando ainda aqui. Ah, agora foi! Eu quero a opinião do Lula. Eu tô vendo o Remo nas Olimpíadas e a atleta de Cuba tá liderando a prova. Graças a Deus. A minha opinião é que é mais um programa de desenvolvimento do governo cubano dando certo, mostrando pro capitalismo. Essa que é a verdade. Ah, os caras. Eu perguntei de barba pro Nando. Dime, Barcelos, como o senhor mantém a sua careca tão lustrosa? Ah, cara. Banho todo dia, né? É isso. Não tem segredo. Maravilhoso. Agora eu vou ter que botar em todas as. Vocês não estão vendo. Exclamação, né? Weber, exclamação. Não, como é que é exclamação Weber? O problema é do Skype. Eu vou ter que fazer um negócio que eu não queria mostrar pra vocês. Mas eu vou ter que colocar aqui. Porque deu problema. Cadê o Marcão? Mostra a imagem de Porto Alegre. Faça a festa, torcedor. É que, cara, eu não faria. O mundo é sério, e o mundo é vermelho. Olha, eu não queria mostrar pra vocês. Eu espero que eu não tô mostrando no Skype, né? Não. Tá. Pra mim tá tudo travado. Beleza, então. Pra mim tá congelado. Não, aqui. Beleza. Já tá pronto ali. Não, isso foi cagado. Isso foi Skype, caralho! Não fui eu, porra! Thiago Santana, 10 vezes dentro das cagadas do Weber. Quem é que tu pegou, Nando? É o... Damião. Damião. Não, os caras falando, ah, cagada. Cara, isso aí é problema do Skype, velho. Não é problema meu. Tá. Nando Rocha, então, escolheu o Damião. Estou tentando me recuperar depois dessa cagada. Mas a pergunta é a seguinte. Damião estreou pelo Inter em 2010, marcando 2 gols contra qual adversário? A, Ipiranga, B, Santa Cruz, C, Pelotas ou D, Lajeadense? A, Ipiranga. Caramba! Estudou alguma coisa? Porque a resposta tá certa. Pô, acho que essa eu me lembro, velho. Essa eu me lembro. Barbada. Ó, essa daí o Nando já foi bem, então, ó. 10 pontitos para Nando Rocha. 10 a. Já fiz meu gol de honra.
Não, não é gol de honra ali. Skype é horrível, mas eu tô usando Skype porque na primeira rinha, o Thiago Suma, ah não, porque eu não sei usar o Discord, não sei o que, porque não usa Skype, essas coisas ará, não sei o que. Eu peguei e usei Skype ali. Ó, garoto da câmera, e aí, gente, tadinho, é verdade, sou coitadinho mesmo. Jimmy Barcelos, pessoal passa a mão no Edenilson, no Thiago Galhardo por errar pênalti, não pode passar na... Não pode me dar um crédito ali. Mas pode... Mas eu passaria a mão em você tranquilamente, opa. Weber. Passaria a mão gostoso. Aí é bom. O quem escolheu mesmo? O Jimmy. Não escolhi ninguém ainda, cara. Ah, tá. Tô então pensando, escolha. Deixa eu ver. Vamos no Sobs. Sobs. Ó, o pessoal falando aqui, ó. Não é só o Inter, mas o IDD precisa de um psicólogo também. É verdade. Jimmy Barcelos. Rafael Sobis é o garoto de Erechim, né? Ah, meu Deus, lá vem. Então a pergunta a Rafael Sobis é a seguinte: terra natal de Rafael Sobis, Erechim está a quantos quilômetros de Poa via BR-386? A, 410 quilômetros. B, 369 quilômetros. C, 384. Ou D, 321. Puta, no chute absoluto essa aí, eu vou na letra entre a B e a C. Mas eu acho que é C, cara. 384. Você acertou a bunda. Então vamos lá, valendo a bunda de Vinícius, a resposta está errada. Puta, que pariu. Pô, errada. Pô, se pelo menos se acertasse, não ia dar em mim, porque tu falou a bunda do Vinícius, eu não sou o Vinícius. Ah, foi mal. Mas ali, ó, o Sobs gosta de comer churrasco, né? Você sabe quantas células em média tem uma vaca? Isso aí é aleatoriedade de... É aleatoriedade de... Da rinha de Colorado. Nando Rocha. Chance de... De ficar pau a pau ali com o Jimmy Barcelos. Quem é que tu escolhe? Tô aqui com o meu anti-estresse aqui da... Já tinha mostrado pra vocês antes, ó. Uhum. Isso aqui é muito bom pra Colorado, velho. Pra ver o jogo. Isso aqui a Laura me deu pra dar sorte. É um anti-estresse que eles vendem aqui, ó. Fico apertando esse trocinho aqui pra ver se dá uma amenizada na raiva. Esse é o arco-íris LGBT? Ah, meu, eu vou com Moisés 20. Moisés 20, né? Mais uma guerra. Moisésão ali. Mas, ô Nando, eu não sei se tu sabe... Mas o Moisés é um grande campeão, assim como o elenco do Inter, né? E a pergunta, Moisés, é sobre levantar a taça. Porque o multicampeão e vencedor Moisés, junto com Lindoso e Thiago Galhardo, eles venceram o título pelo Madureira em 2015. E eu quero que tu me diga qual foi. A, Taça Guanabara. B, Taça Rio. C, Copa Rio. Ou D, a Série B do Campeonato Carioca? Ah, e agora? Sei que é Madureira. Cara, deve ter sido Taça da Primeira Divisão, porque depois o Lindoso foi pro Botafogo, o Moisés saiu também, Galhardo foi pro Vasco. Então, tipo, foi um time... Agora eu tô entre duas aqui, pensar... É chute, mas vamos lá, vou na B, Taça Rio. B, Taça Rio? É. A resposta de Nando Rocha está exata, foi a Taça Rio. Chute. Foi a Taça Rio de 2015, porque foi quando o regulamento do Campeonato Carioca era a Taça Guanabara sendo o primeiro turno, e aí a Taça Rio era com todo mundo que não era os pequenos só, era assim os grandes. E tem uma foto deles, né? Sim, tem uma foto deles comemorando e tal. O Galhardo bem magrinho, assim. É. O Lindoso era meia daquele time. É, o Moisés era meio carequinha. Agora, Jimmy Barcelos. Quero que tu escolha. Vamos com a 11, Carlitos. 11, Carlitos. Carlitos, um grande cara, né? Rolou compressor ali. Só pedindo, tá? Por favor, compartilhem a live, compartilha, manda no zap zap. A gente tá postando ali no Twitter, vocês também dão um RT maroto.
nas postagens e faça chegar o maior número de colorados. Mas, Jimmy Barcelos, a pergunta, Carlitos, para ti é a seguinte. Durante a Segunda Guerra Mundial, o Inter venceu quantos campeonatos gaúchos? A, 5, B, 6, C, 4 ou D, 3? Deixa eu tentar pensar. A aleatoriedade pensar, da rinha de Colorado, né? Ah, básica, né, cara? Básica. Segunda Guerra Mundial, velho. 5, 6, 4... Tá merda. Tô entre A e a B. 5 ou 6 agora. Puta merda. 5 ou 6. Cara, eu chutar 6, B. B, 6. Vai essa. A resposta está errada. 5 por 1. Por 1, Jimmy Barcelos não acertou. Nando Rocha. Será hoje a queda de Jimmy Barcelos? Está na frente. Oh, é, as viu? Duas que eu fiquei. Duas seguidas, cara. Que eu fiquei entre duas e eu chutei que não era. É. Aí é foda. Vive um drama, Dimitri Barcelos. Mas. É, né, amigo. É, o jogo ficou acho que não ficou marcado o tesourinho ali. Não ficou? Até o tesourinha? Mas não, o tesourinha não foi? Foi o Carlitos? Ah, foi o Carlitos, tá certo, certo. Era o outro atacante. Não do Rocha. Tá, vamos lá então de. Edenilson, 8. Edenilson. 8. Então, Nando Rocha. O Edenilson, ele tava com uma coisa meio inusitada, né? No jogo agora, nesses últimos jogos. O que que era a coisa inusitada que o Edenilson tinha? É o cabelinho cremoso. Cabelo cremoso, né? E sobre cremosidade, Nando Rocha, a pergunta, Edenilson, é a seguinte. Um dos iogurtes mais cremosos, em que ano Danoninho chegou no Brasil? A, 1973, B, 1976, C, 1979 ou D, 1980? Hoje eu cheguei. Vou pensar na estratégia, essa tá? Foi o... Como a minha estratégia tá em tentar me manter acordado o mais breve possível, e essa eu não tenho a menor ideia de qual seja, então vou chutar rápido para passar logo. Vou chutar pensando no Inter, 1979 com o tricampeonato invicto. Será que Danoninho chegou no Brasil no ano do tri? Não chegou. Foi em 1973, antes do Inter sequer sonhar em ser campeão brasileiro, o Danoninho já estava por aqui, um dos iogurtes mais cremosos que existe. Inclusive, se alguém do Danoninho estiver ouvindo, manda uns pra cá que eu adoro. Mas, Jimmy Barcelos, é tua chance agora de empatar de novo. Cara, vamos no D'Alessandro. D'Alessandro? D'Alessandro ali, a gente botou o Dali hoje com a camisa número 15, né? Que foi quando ele veio pra cá. Eu acho bonita a camisa 15 do Alessandro. Pô, eu tinha a 15 dele. É. Depois ele mudou pra 10 que ele me matar, que eu comprei, sei lá, 10 dias antes. Isso que ele não comprou 99 na apresentação dele, né? Do Guerreiro, né? É verdade. Pô, 79 Guerreiro foi foda. Mas a pergunta da Alessandro 15 para Jimmy Barcelos é a seguinte. Quantos gols da Alessandro marcou em clássicos grenais? A, 10 gols, B, 7 gols, C, 9 gols ou D, 8 gols? Ah, essa aí eu não sei de cabeça, cara. Eu vou tentar lembrar dos gols em si. Puta que pariu. Sete, oito. Puta merda, cara. 7, 8, 9, 10. Vou na C9. C9. Resposta do Jimmy está errada por um golzinho. Por um golzinho não é. Não é a noite de Jimmy Barcelos, meus amigos. Ele tá se desenhando um jogo perigoso pra ele. Mas agora não do Rocha. Ué. Opa, peraí. Estão falando que no Google tá 9.
Opa! Mas aí eu tenho que falar com o Jimmy, hein? Eu tenho que falar com o Jimmy, não, com o Shimia. Alô, Shimia. Vê no Quero o VAR. VAR, hein, porra! Vê no... Vai no VAR. O Shimia vai ter que ir no VAR agora. O Shimia botou 10 ali. É Tô agora. roubando, cacete! É agora. Ô! Ah, o Nicolas não consegue ali. Ó, no GZH tá 9 ali. Não, peraí, vamos. Ratinho! Agora a gente vai ter que botar o VAR aqui, E peraí. ó! Peraí, cadê o que tá ali o quê? Não, peraí, eu botei o VAR aqui, ó. Gols. Eu lembrava que era Talessandro. dessa. Grenal. Quantos gols Alessandro tem em Grenais? Ó. Matéria de 2020, se tá na Gaúcha, a gente. Aê, Ó. caralho, ó. Ah, tá, o Chimia falou que é 9 mesmo. Ah, deve ter Tão me dado. roubando, porra. Tão passando a mão, cacete. Não, tá certo então, tá certo. Passou no VAR ali então, vou voltar aqui pro Pelo menos um timeline. chute certo nessa desgraça. Então tá certo, lance terminado, terminada a revisão. Então, 10 pontos para o Dimitri Barcelos. Então é Tava com isso. vários calibrados. É. Ah, o pessoal falando de cagada, porra, mas. Cara, olha só, cada programa, ó, cada programa são 20 perguntas. São 20 perguntas. Aí, se tu for ver, já foi 20, 40, 60, 80, 100, 100, 120, 140, 160. De 160, essa é a primeira que deu errado ali. Mas beleza. Seguimos então, 20 a Vamos lá. 20, Nando Rocha. Ó, Vou no índio. tô falando que a fonte é o Gabri Lemos. Um abraço pro Gabri Lemos. Índio, então? Oh, tá aí o índio. Esse era bom, esse batia. Tu gosta do índio, tio Sérgio? Eu gosto dele. Ele tem umas características que me lembram do Felipe Melo, um homem que bate, viril, pô, coxa grossa, essas coisas. Pô, maravilhoso. Que saudade do zagueiro índio. Então, Nando Rocha, a pergunta índio, só deixa eu botar, ela é sobre índio. Eu quero saber qual a maior tribo indígena do Brasil. É o Ticuna, é o Guarani, é o Caingangue ou é o Terena? Cara, o que eu conheço mais, assim, mais famoso, que eu não conheço nada da cultura indígena, né? O que é uma merda que a gente deveria conhecer, né? Mas vou no B Guarani. B Guarani. A resposta está certa, é o mais conhecido, é o mais popular e é a maior tribo indígena brasileira, tribo Guarani. Então, mais 10 pontos para Nando Rocha, Inclusive, 30 a 20. é a única tribo a ser campeã do Campeonato Brasileiro de Futebol. É verdade. E que tinha o craque Neto, né? Craque Neto. Não! Eu não jogo mais! Bando de Mas. oreiudo. É. Mas aí, Jimmy, quem é que tu escolhe? Ó, 173, 176 pessoas na live. Vamos lá, compartilhem. Vamos no outro cremosinho, tchau, Galhardo. Outro cremosinho, Thiago Galhardo. Então, deixa eu só achar aqui o Thiago Galhardo. Qual montadora que lançou a Sprinter? Ai, ai, ai. Mas o Thiago Galhardo errou um pênalti contra o Olímpia. E eu quero saber de ti, Jimmy. Quem também errou um Porra. pênalti contra o Olímpia em 1989? Porra, aí Oi? entregar. Aí é entregar o ponto, pô. Aí entregou a Oi? paçoca. Nilson, ah. Nilson. Errado. Foi Leomir. Leomir. Leomir errou o pênalti contra o Olímpia. Mas viu os Cara, caras o dia tá inteiro certo, falando que velho. É foi o o Nilson? Nilson. Não, É pera o aí, será que Nilson, foi Nilson? Foi... cara. Não, mas o Leomir também. Puta, ai, eu fudi O Nilson errou no Não, o tempo Leomir normal acho no que perdeu pênalti, não na foi? decisão de pênalti Ai, era. depois. Mas era na decisão de pênalti que eu queria falar. Puta merda. Ah, pera aí, Ah, então, mas. pô. Tá, Eu acertei. Ah, mas daí rateado da Não, ideia aí do foi jeito rateada. que. Não, aí foi rateada. Aí foi rateada. Me te pergunta de dupla Dá o ponto, interpretação. pô. Acertei Não, um. calma, calma. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou fazer o seguinte. Eu tinha uma pergunta que eu não utilizei ela.
E eu vou mandar pra ti. Pera aí, deixa eu só achar aqui na, nas coisas ali. Uma pergunta que acabou querendo me roubar, cara. Impressionante. É incrível, foda, energia. É foda. Não, mas calma. A gente tem uma pergunta que ela não foi utilizada. Bota na tela, o noveleto, aquele meme do noveleto com o... Boa, boa, boa. Deixa eu só... Ah, foi essa aqui, ó. Essa aqui. Beleza. Eu tenho uma pergunta, então, que foi a pergunta Guilherme Parede, que ela não entrou, porque eu botei a pergunta pra Sheds na última rinha de Colorado, então agora o Jimmy vai fazer ela. Eu quero que tu me diga, Jimmy, em que ano a regra do impedimento foi inventada? Foi em 1917, 1892, 1863 ou D, 1902? C, 1863. 1863? Na Caruda? Até onde eu sei, sim. Tá bom. Eu vou ter que ir no Google, porque eu não me lembro qual era a resposta. Puta que pariu. Ah, eu tô anotando a pergunta. Se o Chimia souber ali... Em que ano... A regra... Pô, essa rinha é uma merda. Merda mesmo. Parabéns aí. Foi inventada. Bah, ó pessoal, vocês me perdoem, tá? Mas porra, bah, o Inter perdeu. Ó, 1863, tá certo então. Depois de toda a confusão no VAR, parece um jogo de Brasileirão, né? Agora que o árbitro deu. Ah, que isso, cara, pifou o VAR, foram pifou vendo pifou a cabine do VAR, deu problema, mas é isso aí, cara. É isso aí, ó, o Gabriel Lemos, meu Deus, simplesmente Mickey Mouse e Rinha dos Colorados. Um abraço pro Gabriel Lemos ali. Então tá 30-30, tudo certo aqui, VAR... O Jimmy tá... Daqui a pouco ele vai fazer nota na Comebol, vai chegar na minha casa ali, vai fazer que nem os caras do Boca. Não, fazer uma nota de repúdio, cara. Vai fazer uma nota. Vou ser preso tal qual o Boca Juniors daqui a pouco. É verdade. Ó. Nando Rocha. Vou no 12, Klemer. 12, Klemer. Só lembrando, tá, pessoal? Essa aqui é só uma brincadeira, tá? Demora pra caramba, tem um monte de coisa e tá todo mundo piroca das ideias, porque... Ótimo que foi o VAR do Inter e Vasco. Tá todo mundo piroca das ideias, então, mas é isso, cara, é isso. Mas vamos para a pergunta, Klemer. Ah, tudo bem, obrigado, Pedro. A pergunta, Klemer, é a seguinte. A final da UEFA Champions League de 2002 foi definida por quem? A, Real Madrid, Juventus. B, Bayern de Munique, Manchester United. C, Bayern Leverkusen e Milan. Ou de Real Madrid bar Leverkusen? Fácil. Cara, eu não entendo bosta nenhuma de futebol europeu, não é? Vamos lá, deixa eu pensar. Esses dias eu vi uma entrevista do Zé Roberto falando de uma campanha que o Bayer Leverkusen fez. Tá? Agora não sei se chegou aí pra final. Vai ser totalmente no chute. Eu vou... Cara, vou chutar. Deixa eu pensar. 2002 ele já tinha, ainda. Pô, Nando, mora na Europa e não sabe nada de futebol europeu. Cara, não sei nada desses que eles perguntam aqui. Ah, tu sabe da Ratinho. Coisa? Não sei. Cara, eu vou chutar na D, Real Madrid e Bayer Leverkusen. O chute de Nando Rocha foi tão certeiro quanto o chute de Zidane nesse jogo, certa resposta. Cara, eu ouvi um podcast com o Zé Roberto, ele falando desse time do Bayer Leverkusen, depois, e aí eu não me lembrava se era nesse ano, se eles tinham ido pra final, mas tá bom, o chute foi certo. É verdade. Estou sentindo que o Nando Rocha está com a estrela brilhando hoje. É verdade. Tá mesmo, cara, hoje eu me lembro de um jogo da Bundesliga, quando deu... Logo quando voltou o futebol, depois que começou a pandemia, e o Zé Roberto foi falar, assim, as considerações iniciais, cara, deu uma palestra. Mas eu gosto, eu gosto do Zé. Jimmy Barcelos, quem é que tu escolhe? Cara, vamos de 5 Falcão, vai. 5 Falcão? Rei de Roma, né? Falcão, ele fez história no Inter, ele fez história na Roma, mas a pergunta, Falcão, é sobre a Roma. A gente quer saber quantos títulos do campeonato italiano a Roma conquistou em sua história. A, 7 títulos, B, 4 títulos, C, 3 títulos ou D, 8 títulos?
Puta merda. Os caras falando, Falcão é um pássaro, né? Cara, Roma, títulos. Acho que não é muita coisa, cara. Eu vou no mínimo, cara, porque eu não lembro da Roma ganhando tanto título italiano assim. Eu acho que é 3. C. 3. Será que Jimmy Barcelos aposta baixo na Roma? E ele tá baixíssimo. Certo. 3 títulos, o quanto de romada que teve na história da Roma. Pô, Roma parece o Inter, cara. É. A Roma parece o Inter, cara. Ó, o Wellington aqui, ó. Eu ia de 4. Os caras falando que a, o Sou Diabólico aqui, ó. O, a pergunta do Fogo tinha que ser sobre o Hotel Roma na Farrapos. O Art Gandone aqui, ó. O Inter endureceu minha depressão, estou acabado. Mas ele tem um Prime. Se quiser, pode assinar aqui, no, se inscrever, que você vai concorrer a uma camisa do São Luís de Juiz. Tem uma camisa do Inter por mês, mas de bônus a gente tem a camisa do São Luís de Juiz. Nando Rocha. O Vink é o Cláudio Vink ou é o Luiz Carlos Vink? Eu te juro que ia fazer essa mesma pergunta na última. Eu vou de... Ah, meu, é foda isso aí. Essa época toda aí eu já não era nascido. Eu vou de uma bem aleatória, Nena 4. Nena. Nena número 4 foi a escolha do nosso querido Nando Rocha. Nena foi um grande zagueiro da história do Inter. Não é o Nena do Brasil de Pelotas, antes que alguém pergunte. A pergunta Nena para Nando Rocha é a seguinte. O zagueiro histórico do rolo compressor Nena recebeu qual apelido da imprensa? A. Pé de ferro. B. Parada 18. C. General. Ou D. Muralha Colorada. Aí eu vou tentar pela minha memória. Minha memória, assim, tipo, a única coisa que eu me lembro é de ouvir alguém falar sobre Parada 18. Porque se é o Nena, o resto, velho, General era o Bolívar. Pé de ferro seria um bagulho muito brega. Vou de chute no B, Parada 18. B, Parada 18. Parece o nome de um bar em Viamão, mas era o apelido do Nena. Era o apelido do Nena, então mais 10 pontos para Nando Rocha. Não te parece, ô Jimmy, tu que é de Viamão? Pior que parece, cara, aquela lancheria aqui. Daqui a 50 anos vai ter uma pergunta... Daqui a 50 anos vai ter uma pergunta. Qual é o apelido de Vitor Cuesta? E alguém vai ter que saber essa merda. Nossa senhora. Não é o Nenê, os caras falando que o Nena é o Nenê. Não, é o Nena, pô. É o Nena. Mas eu esqueci de falar, né? Esse é um confronto entre... Acho que Gravataí e Viamão, né, Nando? É, Gravataí, velho. Gravataí e Viamão. Lá é foda. É. O Chimi aqui, ó, no chat. O cara tá comparando Nena com Cuesta. Vai te enxergar, Nicolas. Tá tomando puxão de orelha. Não estou comparando, eu só quis ridicularizar o apelido de merda que o Cuesta tem. Rapaz! Mas, vai lá, ô Jimmy Barcelos, quem é que tu escolhe? Cara, vamos de Valdomiro. Ó, o Dudu aqui, ó. Nando tá acertando tudo que achou diferente do Galhardo. Já pode fardar no Inter. Falou Valdomiro? Valdomiro, 7. Então, Valdomiro, camisa número 7. Para Jimmy Barcelos, a pergunta, Valdomiro, é a seguinte. Valdomiro é o jogador que mais defendeu o Inter na história. O camisa 7 atuou por quantos jogos com a camisa colorada? A, 777. B, 782. C, 807. Ou D, 803. Tá, dei sorte na pergunta. D, 803. D-803. Resposta certa. Nós temos um jogo, hein, ô Luiz Inácio? A verdade é que quando chegar no quem é da charada, infelizmente eu acho que vai dar o careca. E ô tio, e aí, o que, que tá achando do jogo até agora? Tomara que ganhe Nando Rocha, porque ele é mais velho e eu não gosto de jovem. Ó, agora tá aparelho, né? Cada um, cada face de Nicolas torce pra um. Mas, Nando, sobrou Taffarel, Vink, Figueroa, Abigail, Carpegiani e Tesourinha. Quem é que tu escolhe?
Cara, todos eles estão fodidos. Cara, eu vou no Abigail. Abigail? Abigail, camisa número 6, é a escolha de Nando Rocha. E a pergunta, Abigail, é a seguinte. O rolo compressor durou de 1940 a 1948. Nesse período, quantos títulos gaúchos conquistou? A, 8 títulos, B, 9 títulos, C, 6 títulos ou D, 7 títulos? Caralho, velho. É 8 ou 9. Cara, é que eu li um. Eu li um, uma. Eu tinha um livro do Rui Carlos Osterman. Ganhei do próprio Rui Carlos Osterman, sei lá, 99, eu acho, 2000, alguma coisa assim. E eu me lembro que eu era piá, assim, então eu gostava muito de ler sobre o rolo compressor. Agora, tipo, eu era piá, né? Já passou aí nisso aí uns 50 anos. Cara, é 8 ou 9. Eles perderam um título. E agora eu não me lembro se disputaram 10 e ganharam 9, se disputaram 9 e ganharam 8, ou até 7. Eita, tá acabando o tempo. Caralho. Chuta logo, caralho. Vou chutar no... Cara, eu acho que é 8 títulos. Ah, 8 títulos? Resposta certa. Resposta certa, 8 títulos... 10 pontos para Nando Rocha. Eu tô impressionado com a qualidade no chute do Nando Rocha. Se ontem eu vi um time que não sabia não, chutar... Mas eu acho que até agora o convicto foi a do Damião, mas vamos lá. Uma estrela brilhou, lulala. Jimmy! Cara, vamos de 3, Figueroa. 3, Figueroa. Lá então, um grande zagueiro que o Inter teve, né? Foi o Figueroa. E a pergunta, Figueroa, é a seguinte: Figueroa chegou ao Inter em que ano? A, 73, B, 70, C, 72 ou D, 71? Tô em dúvida entre duas, cara. Putz. Mas. E vai acertar ainda esse fudido. 71, acho. D. 71. D, 71. A resposta está certa. Resposta está certa. Vamos. Mas eu não falei, vai. Agora afinou o chute, porra. Vamos. Só lembrando, tá? O pessoal tá falando de VAR ali, tá? Lance em análise, tá? Mas eu acredito que não tem nenhum probleminha ali. Mas vamos lá. Já pedi pro Chimia dar uma olhadinha ali no nosso lance em análise. Mas 60-60, mais 4 perguntas, Taffarel, Vinck, Carpegiani de Tesourinha. O Vinck eu só conheci ele como técnico do Caxias, tem pavor dele, então vou passar. Meu pai que adorava. É, cara, eu vou no Taffarel, é um pouco mais jovem, então... Porque o Tesourinha vai cair naqueles números não vou saber nunca. Taffarel, então? Isso. Tá bom. Ó, Gabriel Lemos falou que 803. A fonte é Gabriel Lemos, então eu confio em Gabriel Lemos. Mas, Taffarel é a tua escolha, né, Nando Rocha? Sim. Tu escolheu o Taffarel porque tu acha que vai ser a pergunta mais simples. Isso? Mais contemporânea. Mais contemporânea. Tá bom, então. Beleza. A pergunta, Taffarel, é a seguinte... Qual país é recordista em medalhas olímpicas no pentatlo moderno? A, Estados Unidos, B, Rússia mais União Soviética, C, Hungria ou D, Romênia? Cara, o que tem a ver, velho? Ah, velho, deixa eu pensar. É A ou B. Já vou descartar os outros dois, vou tentar ir nos que mais ganham lá e tal. Só pra avisar. Não vou perder muito tempo, porque é chute. Vou, sei lá, velho, no B, Rússia e União Soviética. Rússia e União Soviética? Antes da resposta, só o Chimia revisou, tá? O lance estava em revisão. Eu também tinha visto antes e
Tá certinho ali, 803. Mas a resposta, Nando Rocha, está errada. A Hungria é a maior referência da história do pentatlo moderno. Eu sequer sei o que é pentatlo moderno. Ah, é um monte de competição numa só ali. Mas é a Hungria a maior potência. A Hungria é o Barcelona do pentatlo moderno. Ó, o Luiz Augusto ali tá reclamando que deu sub pra gente e não tem pra ver o jogo domingo na live do Casimiro. Cara, meu amigo, o que tem de site que vai transmitir esse jogo não tá no gibi, cara. Tu vai pegar um, dois... Cara, vai passar aqui, ó, vou dar uma dica pra vocês, vai passar no canal 11, que é o canal da Federação Portuguesa, que é ao vivo, porque é o técnico do Atlético Paranaense, é o português. O Vuvu do Alessandro está... Relva e a Claque está tudo a apoiar. Já viu, Ana? Tu viu o Grenal aqui da Libertadores com essa narração, Nando? Sim, nós vimos num pub aqui. Assim, a narração portuguesa eu não gosto muito, mas os comentários eu acho interessante que eles conhecem muito, velho. O cara que tá no banco, eles sabem a característica, o histórico recente e tal, eles estudam bastante, assim, pra transmissão. Qual foi o maior absurdo que tu já viu um comentarista ou um narrador português falar do Inter? Falar que é um time bom, né? Na época que o Inter tava... pra contratar o Marco Silva, é um bom time de futebol, só é um maior absurdo. É uma boa equipa, né? Os jogadores. Mas, Jimmy Barcelos é a tua chance de passar à frente. Graças ao Vamos pentátulo lá. Moderno da Hungria, né? É, tomara que eu escolha certo. Fala Carpegiani 10. Carpegiani 10. Olha, Bueno, um canelou sub, muito obrigado, tamo junto. Jimmy Barcelos, a pergunta Carpegiani pra ti é a seguinte: maior rubro gaúcho e que vai sortear uma camisa pra IDD, qual foi a colocação do São Luís de Juí no gauchão? A, quinto ou sexto, B, sétimo ou oitavo, C, nono ou décimo, D, décimo primeiro ou décimo segundo. Deixa eu tentar lembrar alguma... Bom, São Luís, até onde eu lembro, cara, não foi tão mal assim. No gauchão desse ano, né? É, o gauchão desse ano. Ah, tá, porque não tá especificado aí. Vai saber. É. Já me inventaram uma aí. São Luís, cara. Acho que não foi... tão acima assim, quinto ou sexto, mas também acho que não foi tão mal assim. Bom, se fosse décimo primeiro, segundo teria sido rebaixado. Acho que não foi rebaixado. Acho que é sétimo ou oitavo. Vamos na B. Sétimo ou oitavo, chute de Jimmy Barcelos. E um chute pro gol. Sétimo ou oitavo, vamos. São Luís de Juí terminou em oitavo. Nesse campeonato gaúcho. Então, opa, não, peraí, eu ia botar o ponto pro Nando ali, mas não, o ponto vai pro time. Ah, não, os caras estão querendo me passar a perna. Pode ir tranquilo. 70-60 para Jimmy Barcelos. Ô, Gabriel Lemos, eu quero esse teu prime aí, meu amigo. Pode arrastar pra gente, ó. O Matheus ali, ó, usem o dinheiro do resub para consertar o telhado da casa de vocês caso a bola do Galhardo tenha quebrado. Muito obrigado. Ali, ó, quem lembra da final de turno São Luís e Inter, que o Saraiva ficou chamando Marcos Paraná de Macapá? Caralho. Ó, o Lucas Edu tem uma denúncia aqui, dizendo que vocês não são colorados, vocês chutam bem. Mas é, né? Sacanagem. Os identificados são os piores. Nós somos os piores. Ô, Nando, vim aqui o Tesourinha. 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 Vamos lá, então. Deixa eu colocar essa aqui. Essa já sei que vai ser no chute. Essa... Não, peraí, não. É o Jimmy, é o Nando. A pergunta tesourinha para Nando Rocha é a seguinte. É a pergunta premiada da Sportsbet.io. É verdadeiro ou falso? Quando chegou ao Inter, Tesourinha era muito magro. Portanto, a direção colorada fez um acordo com uma padaria próxima ao estádio. Ao estádio Eucaliptus, para fornecer pão e leite de graça para o jogador. Nando, essa história é verdadeira ou falsa? Vai acertar. Cara, só no chute.
Eu me lembro que o Tesourinha, se eu não me engano, ele chegou no Inter como numa posição defensiva. Eu não me lembro se era lateral ou se era zagueiro, alguma coisa assim e tal. Então, eu vou tentar ir pela lógica. Se ele chega como defensor, ele não podia ser assim tão esquálido assim, né? Então, vou chutar na B falsa. É falsa? Segundo o Nando Rocha, é falso. Mas é verdadeiro. Isso realmente aconteceu. Ó, o Gabriel Lemos falou que o Prime vem. Então, o Prime vem, confia. Mas isso realmente aconteceu. E agora, Jimmy, a tua chance de abrir 20 pontos de vantagem antes da próxima rodada. Quem é que tu escolhe? O que sobrou, né? 20. Ah, é verdade, né? Eu cagado. Ah, tá viajando, velho. Não, tô viajando. É que eu tava em dúvida de qual a próxima... Do que ia vir depois, mas... Não lembrei agora. Mas, Jimmy, então, a pergunta Luiz Carlos Vink, mas que também poderia ser Cláudio Vink, porque eu só botei Vink, é a seguinte. Quem foi o adversário do Inter nas quartas de final da Libertadores de 89? A Bahia, B, Vélez Sarsfield, C, Olímpia ou D, América de Cali? Cara, eu tenho a leve impressão que é Vélez ou Bahia. Cara, Vélez ou Bahia, Vélez ou Bahia. Já que eu não tenho certeza também se é Vélez ou Bahia, cara. Ai, que desgraça. Bom. Olímpia foi semi, né, cara? Minha memória não pode estar me traindo. Mas eu acho que é o Bahia, porque eu lembro de alguma história, cara. Por causa do Brasileirão passado, assim, que... Era vingança, sei lá. Acho que era o Bahia. Será que Jimmy acertou? É o último chute. Por favor, Mariano Kloss. Será que caiu? Caiu o Nicolas? Ele falou que ele tava... É, o Nicolas caiu. Acabou a luz do homem. É. Não, Deus. Não, ele tava... Ele falou que ia acabar a bateria. Então vamos tocar só nós três. Se o Timia quiser entrar ali, ele pode também entrar. Mas eu vou fazer o Haroldo, então. Olha aqui, ó. O time Barcelos atacou pela ponta esquerda. Ele passou, ele driblou um, driblou dois, driblou três, adivinha! Dimitri Barcelos! E agora, tchê? As bandeiras do time estão tremulando, tremulando, tremulando! Torcedor de Viamão! É isso aí. Mais 10 pontos para Jimmy Barcelos. Agora a gente... Bora. Agora ficou complicado, Nando? Tá complicado de buscar agora, hein? E outra, né, velho? Sou colorado, já fiquei abatido. Já o mental já foi lá pro... Já foi pra baixo, já. É. Mas eu tô com a vantagem, a qualquer momento eu posso entregar, cara. Então também não é muita vantagem isso aí, não. É. Mas agora eu fiz uma narração. E agora pra tirar as camisas daqui. A próxima parte, o próximo quadro... É também sobre narração. Além dos outros quadros que a gente vai ter, a gente tem a narração da depressão, que funciona da seguinte maneira. A gente tem 6 narradores na tela. A gente tem Galvão Bueno, Paulo Brito, Lucianinho, Pedro Ernesto Denardin, Haroldo de Souza e Thiago Suman. Vocês vão me dizer... qual vocês querem, e eu vou soltar a narração. Ela vai ter uma censura aqui, uma censura aqui, e eu quero que vocês me digam qual foi o adversário e qual foi a competição. É pra dizer o jogo, tá? Mas aí a gente sabe, quando a pessoa não sabe. Como a gente sempre começa com quem tá perdendo, Nando Rocha, você começa. Lembrando, tá? Cada narração acertada é 10 pontos. Cara, antes de mais nada, a foto do Haroldo tá espetacular. É verdade. É uma das poucas que eu achei no... Tá, eu vou no Galvão. Vai no Galvão? Vou no Galvão. Beleza, então.
Eu vou tocar a narração do Galvão. Se tu não estiver ouvindo, tu me avisa, tá? Tá, beleza. Mas eu vou dar play aqui. Pera aí, que tá carregando. Enquanto isso, eu vou vendo se o Nicolas tá participando aqui. Meu PC tá uma carroça ultimamente, mas... Uma hora entra. Uma hora abre. Aqui, ó. Pera aí. O que deu aqui? Ah, não. Tá abrindo. Calma. Carroça tá foda. Só pra botar uma pressão. Tá ouvindo? Olha o gol! Gol! É do Inter! Lisandro Lopes no cruzamento, se antecipou a marcação e finalmente alguém chutou essa bola pro gol. Voltou pro gol, agora, meu. Prepara aí seu coração. Nando Rocha, que jogo foi esse? Cara, eu acho que é Inter e Atlético Mineiro Libertadores 2015. Errado, foi Inter e Tigres. Na semifinal da Libertadores. No início da narração, eu tinha certeza que era Inter e Al-Ahly em 2006, cara. Bah. Quando ele fala de cabeça, eu achei que era o gol do Luiz Adriano e tal. Bah, ô Nando, me desculpa, mas eu achei que essa tava óbvia, tá? Cara, eu só me lembrava do Lisandro fazendo gol, sei lá, jogando contra o Atlético Mineiro e tal. Eu fiquei tão pego de surpresa, porque eu tava já na ponta da língua. Achei que era até uma zoeira com a história do Luiz Adriano no Grêmio lá e tal. Cara, é o Luiz Adriano. Caralho, agora que eu vi, eu botei o placar errado ali, mas ficou foda-se. Ganhamos do Tigres, é campeão. Azar, é campeão, foda-se. Mas, time Barcelos, ó, o pessoal tava falando quem passa de Inter ou Flamengo. Mas quem não sabe, tá, esse foi o gol de empate, né, do Inter 3-1 no Tigres, que classificou o Inter pra final da Libertadores, onde a gente foi tricampeão da América contra o River Plate. Agora, Jimmy Barcelos, o pessoal falando que fechou o portal, quem te escolhe? Eu vou nele, cara, eu tenho certeza que eu vou errar. Thiago Suma! Ouço a voz dele, jogo sim, jogo também, cara. Eu tenho certeza que eu... Olha o Inter caindo com o Fabiano pelo lado direito, meteu pra Edenilson, a forte marcação, brecou ele por ali. O Nico vai tentar recuperar, recuperou, vai pintar gol, cortou pra dentro o Nico, levanta Nico, levantou, gancho certo, a jogada é boa, dominou o poste, ele vai fazer, ajeitou no peito, chutou, é gol! Gol! Mais uma vez ele saca da varinha, é o bruxo Harry Potter, ele meteu a Avada Kedavra no goleiro, uma bola alçada na medida, está tudo feito na feição, está tudo feito como tem que ser, Mektub está escrito, é assim que o Inter joga, é assim que sempre será, porque garra, gana e determinação não faltam, portanto, o Harry Potter dominou de peito, ajeitou para baixo, de perna de esquerda ele bateu cruzado, afundou o Saulo, 2 para o Inter, 0. Vai malandra, vai morrer no fundo do gol, que é gol do Inter, Jimmy. Vai daí, Jimmy. É, cara, eu tava nesse jogo e o único jogo que eu lembro do William Potker fazendo 2 gols é contra o Botafogo, cara. Pô, Moisés jogou muito nesse jogo, cara. Em que ano foi? Ah, esse ano aí foi 2000 e... Agora, acho que foi 2018. Inter Botafogo 2018, no Beira-Rio. Parabéns, Jimmy Barcelos, mais... Boa. 10 pontos, 90-60. Ó, o pessoal falou o jogo em que o Potker acabou, né? Afundou. Jogou demais, cara. Jogou demais esse jogo. E, cara, é legal o Thiago Suma, porque, assim, ele faz isso pro Potker. Na época era engraçado e tudo mais, e agora fica mais ainda, cara. Ele também gostava bastante do Paulão... E é legal esse tipo de coisa, mas... Nando Rocha, Paulo Brito, Lucianinho, Pedro Ernesto, Haroldo. Esse jogo foi que o Danilo se machucou, se não me engano, depois o Lomba entrou e nunca mais saiu do time, né? É verdade.
É, vamos lá. Eu acho que eu vou de... Foi 2-0. Paulo Brito. Ah, tá. Foi 3... Ah, vamos lá. Agora foi... Foi 3-0, eu acho. É, foi 3-0. Paulo Brito. Azar. Azar. Paulo Brito, então. Caralho, quase que eu botei na tela ali. Tô... É que tá um monte de coisa aqui. Eu ainda tô meio noiado por causa de ontem ali. Mas vocês entendem. Mas vai lá. Partiu. Paulo Brito com vocês. Colocou mais atrás, Marquinhos, feito! Gol! Gol! Internacional chega lá com o Marquinhos. A cara de alívio aí do Marquinhos, errou o pênalti. E depois insistiu até marcar o gol dele. Tá aí, bateu. O Rafael desta vez não conseguiu fazer a defesa. Um grande passe do Ailon. E o Marquinhos marcou. Cara, agora eu tô em dúvida entre dois adversários. Quais tu tá em dúvida? São José e Pelotas. Eu tô tentando raciocinar mais pelo goleiro, que eu ouvi o nome agora, do que pelo... Porque o Marquinhos também fazer gol é... Isso foi 2016, né? Gauchão de 2016. E agora? Porque o Fábio era goleiro, mas... Não, cara, não é o São José, porque acho que o goleiro do São José era o Fábio. Que era do Cruzeiro antes. Cara, não me lembro, eu acho que o Pelotas estava na segunda divisão também nesse ano. Onde que jogava o Rafael? Na Ubra, será? Canoas? Pode chutar, Nando. Chutou várias e cara, foi bem. Vou ter que chutar, velho. Vou chutar. Chute. Porque assim, acho que eu tô tentando uma linha de raciocínio. Eu acho que o goleiro do São José nesse ano era o Fábio que era do Cruzeiro. O Rafael fez a carreira toda no Pelotas, mas eu acho que o Pelotas nesse ano tava rebaixado. Uhum. Eu lembro dele na Ubra, que na época lá era o Canoas, né? Que a RBS chamava, tratava por Canoas e tal. Uhum. Cara, eu vou chutar, não tem muito... Vou chutar no Canoas, na Ubra Canoas. Ubra Canoas. Né? Inter e Canoas, Gauchão de 2016. É, Nando, tu acertou que é Gauchão, tu acertou que é 2016... Mas tu errou, o adversário foi Inter e Glória de Vacaria. Que um bosta. Dos jogos que teve um dos piores pênaltis já cobrados na história. Foi o Marquinhos, do né? Internacional. O Marquinhos erra o pênalti e depois faz o gol. O Marquinhos, ele errou o pênalti e depois ele fez o gol. Foi Inter e Glória de Vacaria. Cara, esse jogo é sensacional, olha. O Chimia, Nando mora em Portugal, tem tempo, nem lembra mais da existência de Vacaria. Mas é foda mesmo. Jimmy, Lucianinho, Pedro Ernesto e Haroldo. Onde Pedro Ernesto? Pedro Ernesto Denardin. Pedro Ernesto que é cantor também. Mas vamos para a narração do Pedrão, então. Opa, peraí, essa daí é do... Essa daí é o alerta que você é melhor. Ah, eu tô meio cagado. Caralho, nunca mais. Ó, o Speroni, 11 meses, só mais um pra ganhar o Chimi ali. Um abraço, mas vamos pro Pedro Ernesto. Pede bola lá pela ponta, a bola foi pra ele, inverteu pro Valdívia, chegou com tudo, ganhou do marcador, vai marcar o gol, bateu o gol! Gol! Valdívia! Golaço, hein? O Sacha fez um lançamento simplesmente maravilhoso. Valdívia levou a bola, passando pelo zagueiro, ingressando na área e de pé esquerdo, fuzilando mortalmente para marcar o quarto gol colorado. 1-2-3-4-0. Acredite, você ligou o rádio agora, tava dormindo, tava no motel transando, não sabia quanto é que tava o jogo. Tava 3-0 e agora é o quarto gol. Se você fez amor, tomara que você tenha sido feliz. Dobre sua felicidade com o quarto gol colorado. 4 para o Internacional. O Inter, demais, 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 Alberto. E aí, Jimmy? Cara, Sacha e Valdívia é 2015. 4-0. O único jogo que eu lembro que o Internacional fez 4-0 em 2015 foi contra a Universidade do Chile, lá no Chile, na Libertadores. Então é esse? É esse. Então tu não tava no motel transando porque tu acertou, exatamente esse, uma das melhores narrações que já teve, que Pedro Ernesto teve.
Detalhe, né? Detalhe que nesse jogo o lateral da Universidade do Chile era o Paulo César Magalhães, que não conseguiu nem terminar o jogo pelo ponto. Verdade. E o Inter foi lá e contrata o cara correndo na Praça de Canoas lá depois. É verdade. Ó, então 100 a 60, o Jimmy disparando, hein? O homem disparou ali. Molecada é viciada. Tá, ó, o pessoal no chat tá bom, cara. O pessoal no chat hoje tá bom. Mas, Nando, tu tem que... Vamos lá, vou no Lucianinho. Vai no Lucianinho, então? Beleza. É, que é um recorte de tempo menor, né, pra tentar. Então, vamos lá, vamos ouvir aí o mestre Lucianinho. Domina Moisés. Pode arriscar o chute. Serviu o Guerreiro na cara do gol. Vai driblar a zaga, vai fazer gol! E aí? Puta que pariu. Jogo do ano passado por causa do Moisés. De volta? Ah, já tinha se lesionado contra o Botafogo. Cara, não tem nem ideia. Assistência do Moisés. Como é que ele vai e volta do time, cara? Quem jogava no lugar dele ano passado? Ih, caralho. Pô, sei lá, velho. Oxe, tá, Caxias. Não lembro desse jogo. Ô, Nando, essa foi meio covardia contigo, cara. Quanto tempo tu tá em Portugal? Cara, tô há 4 anos já aqui. Três anos. Há quanto tempo tu não vê um jogo na RBS? Ah, faz muito tempo. Sei lá quando foi a última vez que eu vi um jogo do Lucianinho. Por isso que é foda, velho. Porque tu não te tocou... Que não tocou o hino do Inter. Não tocou... Porque assim, eu não sei se tá ligado, mas a RBS, a Globo, não tá mais usando o hino dos clubes. Tá usando uma vinheta genérica. Então teria que ser o Gauchão desse ano. E qual foi o único gol do Guerreiro no Gauchão desse ano? Contra o Aimoré. Então virou passeio. Jimmy Barcelos, chance de tu abrir 50 pontos de vantagem, ainda tem o Quem Sou Eu. Mas, só sobrou o Haroldo, né? Então, vou tocar o Haroldo pra ti aqui, então. Gol na cintura, Valdomiro. Lula também, Russo Catimbano. José Roberto Reich não toma providência. Afasta-se para a cobrança, Valdomiro. Também Lula para a cobrança. Muita catimba, Deus do céu. Russo perto da bola. Merece um cartãozinho amarelo. Ainda demorando. Tobias fazendo cera. Barreira também. Eu quero sentir mais gol. Eu quero mais gol para o meu povão. Afasta-se, Valdomiro. Autoriza o apitador. Barreira se adianta direto para o arco. Bateu, entrou. Gol! Transversal, desceu, caindo dentro do gol, o Bandeira na condição e no lance, confirma o gol do Internacional, todo time em cima do Bandeira e do apitador, a rede ainda está balançando, e agora outra vez as bandeiras coloradas estão tremulando, torcedor gaúcho. E aí, Jimmy? Cara, é final de campeonato brasileiro isso aí. Tem o Valdomiro. 75 foi o gol do Figueroa. Acho que é 76, então, contra o Corinthians no Beira-Rio. Certa resposta. Também daria pra se pegar. Tu sabia dessa, ou não? Tu acha que tem que acertar ou não?
Cara, é, eu acho que eu achava que era 76. Eu me lembrava, só que eu me lembrava, a minha memória é de como se a bola tivesse batido na barreira ainda antes de. Uhum. Mas... É, eu também fiquei nessa, cara, porque era a bola subindo, mas daí eu lembrei, sim, foi o gol do Figueroa. Sim, é verdade. 110 então. Pontos. Agora o Jimmy tá muito na frente ali, mas não tá morto quem peleia, porque agora a gente tem um quadro que pode ajudar a dar uma disparada no nosso querido Nando Rocha, que é o Quem Sou Eu. Vocês sabem, vocês já fizeram, vocês que estão acompanhando acredito que já sabem, mas a gente tem três pessoas, a pessoa A, a pessoa B e a pessoa C. Eu dou 5 dicas de quem essa pessoa é. É uma pessoa relacionada ao Inter, tá? Essa é a dica universal. Se acertar com uma dica, ganha 50 pontos. Se acertar com duas dicas, ganha 40 pontos. 3 dicas, 30 pontos. 4 dicas, 20 pontos. E 5 dicas, ganha 10 pontinhos, como o Nando... e esse é o único quadro em que, se um errar, o outro pode responder, né? É alternado, os dois respondem juntos, mas um começa, e como o Nando tá perdendo, o Nando começa, então... Eu quero que tu me diga, tu escolhe a pessoa A, a pessoa B ou a pessoa C? A. Pessoa A. Então, Nando Rocha, a primeira dica... Opa, peraí, só deixa eu botar aqui o templatezinho. Primeira dica do Quem Sou Eu, sou campeão brasileiro com o Inter. Caçapava. Errado. Jimmy Barcelos. Cláudio Duarte. Errado. Segunda dica. Também sou ídolo em um clube do Norte. Não sei, velho. Flávio Minuano. Errado. Jimmy Barcelos. Ídolo em um clube do Norte, cara. Campeão brasileiro. Será que eu vou pegar vocês nessa? Tá com todo jeito. Lula? Não é o Lula. Agora, Nando Rocha. Terceira dica. Não fiz gol contra o Vasco, mas dei assistência. Pô, quem que deu assistência pro Falcão? Já? Não é o Já. Jimmy Barcelos, alguma ideia? Puta. 79, cara? Ídolo em um clube do Norte? Desses? Eu não faço a mínima ideia de quem é que deu assistência nesse jogo. Obrigado às mais de 224 pessoas na Rinha de Colorados. Compartilhem, mandem no zap zap que ainda tem muito programa para rolar. Tem que lembrar do time que tava. Quem é que tem aqui o time de 79? O João Duques aqui, ó. Nando Rocha tá igual o Inter no Brasileirão temporada passada. Chegou no 60 e não sai mais do lugar. Eu ri, mas eu ri com respeito. Ele tinha um 79 ali. Bira? Tu é um desgraçado, time. Acertei? O Bira, porra, burro! Velho.
Era o Bira burro! Olha, a gente ainda tinha... Infelizmente já faleceu, não botei na primeira pessoa que ia ficar muito estranho. E recebi um apelido inusitado ao aceitar a resposta do Inter. Jimmy Barcelos acertou com 3, então você acertou com 3, 50, 40, 30 pontos para Jimmy, 140, 60. Meu Deus, virou passeio. É Inter passeio. E Fortaleza, praticamente. Virou passeio agora, deixa eu ver. 140 a 60, que isso, cara? Que isso, Jimmy Barcelos? Na cara não, pra não estragar o velório. E, por enquanto, time 1, Weber 0, né? Porque ele acertou com 3 ali. Mas, Nando Rocha agora, ah, não, agora é o Jimmy. Jimmy, B ou C? Vou nascer. Nascer? Beleza, então. Ó, o pessoal falando que isso aqui tá Inter e Juventude 2008. Mas o... Ah, mano, coitado do Nando. O Nando tava tão bem, mas é que é foda, cara. O Jimmy é foda. Mas, Jimmy Barcelos, dica número 1. Atualmente estou no Inter. Pá. Vamos lá, no chute, qualquer um que aparecer aí. Caio Vidal. Não. Nando Rocha, atualmente estou no Inter. Diego Aguirre. Não. Já tive passagem pelo Grêmio. Já tive passagem. Puta merda, agora eu tenho que lembrar do elenco do Inter pra ver quem é que passou pelo Grêmio. Ah, do elenco atual do Inter, cara. Passou pelo Grêmio. Na última, o Jimmy acertou antes. Ah, na real, estou no Inter não significa que. Paulo Paixão? Errado! Nando Rocha. Porra, eu ia no Paulo Paixão também. E agora eu peguei, deixa eu pensar. Smarlos, não. Pô, poderia ter feito Paixão, né? Mas não fiz. Eu acho que essa dica eu posso dar, apesar de eu falar que é o Baldasso. Não é o Baldasso. Saudades do Nicolas. Cara. Cara, não, sei lá, vou chutar, no, nem sei se ele já passou pelo Grêmio, vou chutar no Osmar Loss. Errado! Agora, Jimmy Barcelos, a terceira dica, já trabalhei com um ídolo colorado. Não vou muito me apegar nessa, cara, porque eu não vou saber. Vou me apegar no já passei pelo Grêmio. Eu acho que não é jogador, cara. Porque eu não lembro de nenhum jogador do Inter que... E se já trabalhou com o ídolo colorado, também não pode ser nenhum jogador recente. Julinho Camargo. Acertou, Julinho Camargo! Caralho, como é que eu não lembrei desse filho da puta, cara? Vamos! Pro Julinho Camargo e o time já me ganhou duas, desgraçado. Aqui, ó, eu ia botar... Já passei por 8 clubes gaúchos e sobrevivi... Ah, o bichinho lá que eu não posso falar, porque essas coisas aí é foda. Mas era Julinho Camargo, então mais 30 pontos pro Jimmy. Eu até perdi as contas aqui. O Jimmy, ó, 170 a 60. Jimmy, com uma mão, tudo na taça quase, mas... Nando, ainda dá pra pro milagre, né? Vai que tudo esteja alinhado. Mas ou vai jogar pra não fazer feio, né, Nando? Não, tentar pelo menos fazer uma de honra aí, né, cara? Chegar mais perto aí. É verdade. Salvar a temporada. Pensar em 2022 já.
Nando Rocha, sou estrangeiro. Cara, o Jimmy não tá lendo o chat, velho. Eu boto minha mão no fogo que o Jimmy não tá lendo o chat. Né? Sou estrangeiro. Ah, sei lá, qualquer um. Bruno Mendes. Errado, Jimmy Barcelos. Estrangeiro? Eu vou num bem escroto, cara. Felipe Gutierrez. Errado. Nando Rocha, sou zagueiro. Não vai ser o Cuesta, tem que pegar muito na lata. É o Dr. Herbelia. Errado, Jimmy Barcelos. Sou estrangeiro, sou zagueiro. O pessoal botou um nome no chat. Estrangeiro zagueiro? Puta. Gamarra, é o único que eu lembro. É? Gamarra? Errado. Agora é a vez do Nando, né? Então posso dar a terceira dica. Atualmente estou no futebol mexicano. Já sei. E a pressão de saber que o Jimmy já sabe. Não. Que o adversário sabe. É. Se tu entregar. Se tu entregar, já era. Que merda. Ó, o Jimmy, eu como cofundador da página exijo a expulsão de Jimmy Barcelos do programa. Eu vou saber essa bosta aí, cara. Não dá pra concorrer com o ET, velho. Ah, deixa eu pensar, cara. Tem nem ideia quem é que recentemente pode ter passado pelo Inter, alguma coisa assim. Cara, não sei. Orozco. Errado. Jimmy, vai lá. Fecha o caixão. Estava no Montevideo City Torque, que foi pro Tijuana recentemente. Jonathan Hack. Acertou, zagueiro Hack. Ainda se tinha fui indicação de Diego Aguirre desse, e já joguei um time do Grupo City. Era o zagueiro Hack. De novo com três dicas do Jimmy, sabe? Cara, eu vou fazer, mano, eu vou fazer uma live na Twitch que vai ser só eu tentando fazer um Quem Sou Eu e tentando... Ó, foi pra 200 agora. E tentando fazer o Jimmy acertar com menos de... com mais de três dicas. Ah, cara, impossível. O cara é indiano. Olha, velho, eu sou campeão entre os mortais. É. Entre os mortais. Mas o... Ô, Nando, o não tu já tem. Agora tu vai pra humilhação. Agora vamos pra humilhação. Abel Braga e Cudê. Deixa eu só ver aqui, peraí. Se for 5 pontos, não tem como. Se for 10 pontos... Puta, nem se botar 10 pontos, tu não passa de... Bah, daí é complicado. Joga pra cima essa pontuação, cara. E aí, Nando? Quê? Não entendi. Ó... O pessoal tá pedindo vintão. Vintão por jogador. Vintão por jogador. Tudo pelo... Dmitry Barcelos, um herói do entretenimento, o senhor aceita vintão por jogador na escalação? Ah, vamos, cara. Vintão por jogador, então. Vintão por jogador. Não tem bônus. Não tem bônus, tá? É vintão por jogador. Deixa eu ver quantos o Nando vai ter. Ó, o Nando teria que acertar, deixa eu ver, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. O Nando teria que acertar 7 pra empatar com o Jimmy e 8 pra passar.
Então, Nando Rocha, vintão. Não tô mais nem raciocinando. Valendo vintão por jogador. Tu quer que o Abel te aqueça nesse inverno? Ou tu quer o Tchatcho? Ah, eu vou de Abel, velho. Vai de Abelão? Beleza, então. Deixa eu só pegar aqui, ó. O placar do Nando, o número do Nando. Ah, onde é que tá a webcam do Nando? Aqui, a nova webcam do Nando. E a moldura era essa aqui. Então a gente vem aqui. A gente pega tudo isso, a gente copia. Opa, tá, é essa escalação aqui. Tu quer o Abel, né, Nando Rocha? Isso. Tá. Então, valendo vintão, eu tô te dando 10 minutos na tela. E eu quero que tu me diga a escalação do Grenal de 4-1 em 2014. Vamos lá. Sete. Goleiro é o Dida. Acertou. Tá. É, do meio pra frente. É aquela que se errar... É, não, é, se errar... Vamos fazer assim, se errar, perde 10-1 e continua. Vai. Tá, beleza. A garota da câmera, o Nando vai sair da live, se jogar na cama e dormir por 3 dias. Cara, eu tô com muito sono. Tá, vamos lá. O do meio pra frente ali. Não sei se ele saiu jogando nesse jogo. Mas tá, vamos lá. O Arangues e o Alex estavam. Arangues estava. Alex estava. Rafael Moura. Rafael Moura estava. Mais vintão. D'Alessandro. D'Alessandro estava. Mais vintão. Quem é a zaga do avião? Agora deixa eu ver. Foi pra 80, 100, 120, 140, 160. Falta mais 4 pra empatar com o Jimmy. Não, falta mais 2. 2, perdão. Eu acho que o Williams. O Williams estava, certo? Mais Alan Patrick. Alan Patrick, certo. Já empatou com o Jimmy. 200 a 200. Primeiro o Grenal jogou o Jorge Henrique mal pra caralho. O Alan Patrick entrou bem pra caramba. Ah, esse jogo foi foda. Agora, cara, a zaga eu tô com tanto sono que eu não consigo me lembrar. Deixa eu pensar. Eu acho que o lateral era o Gilberto. Deixa eu pensar. Esquerda, Fabrício, Kleber, não. Quem era o lateral esquerdo, Gabriel? Fabrício na lateral esquerda? Certa resposta. A gente trouxe aquelas nabas no início da temporada de 2014, Paulão e Hernando. Alan Costa só foi no final da temporada. Jogava o Claudio Link, às vezes, na lateral direita também. Depois vem o Ayrton Silva. Cara, eu vou chutar no Gilberto, lateral direito. Acertou. Agora a zaga, velho. Cara, eu acho que a gente é um mecanismo de defesa, a gente apaga as coisas ruins, né? É verdade. Eu acho que é Palom e Hernando, mas eu não tô... Tô tentando pensar se, de fato, eles jogavam com o Abel, tipo, regularmente e tal. Tá, Paulão, com certeza, que o Abel amava o Paulão. Certa resposta. Cara, o Hernando, acho que ele fez até um gol contra naquele jogo. Hernando. Certa resposta. Nando Rocha gabaritou a escalação. Olha só, hein? Ó, deixa eu ver. 11... Já talvez não seja um fiasco tão retumbante assim. É verdade, não. É verdade. Então, deixa eu ver.
11 vezes 20, né? 220, né? Se eu não tô... É, 220 mais 60, 280. É, 280. Pô, eu tô ruim em matemática, hein? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, tá complicado mesmo. Mas... O Inter faz isso com a cabeça da pessoa. O Inter faz isso com a... Não, daqui a pouco eu vou ter que melhorar na matemática, né? Porque vai ter os pontos do Z4 e tudo mais. Ó, o Pedro, se o Jimmy errar, ele perde todos os pontos e sai preso de casa. Não, o ponto por gabaritar acabou quando a gente botou 20 conto no, na escalação. O Gabriel lembra que a chance do Jimmy perder esse título ganho é 99. Tá, lembrando, hein? Tal qual o Inter, né? É, vamos ver se o Inter vai ter, se o Jimmy vai ter psicológico. Lembrando, tá, é 20 pra cada jogador acertado. Se errar, tem uma vida, perde 10 pontos e continua, tá? O Jimmy, ele vai ter que acertar 5 jogadores dessa escalação pra ser campeão. Tudo certo contigo? Bora. Tá bom, escalaçãozinha de Tchatcho. Deixa eu só pegar a tua webcam aqui. Aí pegar o número e o placar. Aqui, botar na telitia. Beleza. Jimmy Barcelos, eu quero que tu me diga... Deixa eu... Aqui... Eu quero que tu me diga a escalação de Inter e Coritiba, o último jogo de Eduardo Cudê. Traumático jogo, cara. Inter e Coritiba... Vamos lá então, né? 2x2, Heitor, que foi expulso, que eu lembro. Certa resposta, 20 pontos. Vamos começando pelo mais óbvio, né? Moisés no lado esquerdo. Moisés no lado esquerdo, certa resposta. Olha o bagulho que tu me põe no Moisés. Lomba, né? Falhando no primeiro pau. Certa resposta. A zaga, Cuesta. Certa resposta, 80 pontos, se acertar é campeão. O Guerreiro já estava lesionado nessa época. Aí fica do Bomas. Thiago Galeano. Tava no meio campo, o Edenilson tinha que estar nesse jogo. Certa resposta e senhora... Não, eu vou botar a telinha depois. Vai, continua. Mas o Dimitri é campeão. Depois vai vir o oficial ali. Zé Gabriel do lado do Cuesta. Zé Gabriel do lado do Cuesta, certa resposta. A dupla de ataque eu tenho uma chance grande de errar de cara. Primeira do meio campo. Ah, vou no Patrick do lado esquerdo, na meia ali. Certa resposta, mais 20 pontos. Assim, Guerreiro. Tinha Galhardo, Yuri e Abel na época. E o Leandro Fernandes também. Puta, mas Leandro Fernandes acho que não foi titular nesse jogo. Vou no mais óbvio desses, talvez. Qual? Tá, eu acho que o Yuri. Certa resposta. Que ele fez gol nesse jogo, se eu não me engano, até. Galhardo do lado dele. Errado. Quer continuar pelo entretenimento? Perde 10 pontos, vamos, então. Continua. Vai. Vamos. Se não é o Galhardo, então é o Abel Hernandes. Certa resposta. Falta mais 2. Cara, o Musto, eu sei que não foi nesse jogo, porque eu lembro que o pessoal pegou no pé dele porque fez uma falta, se eu não me engano, na entrada da área. Não, o Musto entrou, velho. Sim, o Musto entrou nesse jogo. O Inter precisando então... entrar, ganhar e entrou o Musto. É, então é o Lindoso, porque eu acho que o Dourado ainda certa não tava. Certa resposta, falta mais um. Deixa eu ver. Ó, tu já acertou 10. Eu acho que eu lembro desse, velho. 10 dá 200...
Menos 10, 190. Se acertar é 210, se errar é 190. Meio campo desse time. É, vai ficar 410 ou 390. Bosquilha, eu acho que já tava fora, né? Meio campo, cara. Dá pra cheiro, puta. Pra Chedes? Errado, era o Marcos Guilherme. Mas agora com 390 pontos, é com muita alegria que eu mostro pra vocês que Jimmy Barcelos é o campeão da Rinha de Colorado. E vocês não estão ouvindo aqui, meus caros, Jimmy Nando Rocha, mas tá o Galvão falando que acabou. É a tela de campeão que todo mundo tinha visto agora gravando o Rocha. É mesmo, é isso aí, Jimmy Barcelos, o campeão. Vamos botar um print de Colorado. Zero aí, daí me fudeu, né? Aí é foda, né? É foda. Quanto é que tu tava mesmo? Tava nem com... sei também. Ah, tava com 280, tava com 280. Então vai de novo ali. Nando Rocha com 280 pontos. Jimmy Barcelos com 390. Acabou. Faça a festa, é foda, é isso aí mesmo. O pessoal tá perguntando aqui, o que significa ser campeão? Não sei. Eu também não sei, cara. Tô conhecendo essa sensação de novo agora. É verdade, mas é isso aí. Aqui até agora, se vocês perguntarem pra mim o que é ser vice, eu dou uma palestra de umas 2 horas aqui. Então vamos começar com ele, que agora deve ser quase 2 da manhã em Portugal. Ele que driblou o sono pra estar aqui. Então muito obrigado, Nando Rocha. Você que tá acostumado a ser vice, mais um é normal, né? É, foi bom porque não foi por 20 centímetros, foi por uns 2,5 metros, mais ou menos, né? É verdade. Mas, cara, bah, agradeço o convite aí. Foi muito legal ter participado, ter brincado aí. E a gente precisa rir um pouco, né? Eu tenho dito isso sempre. Se a gente for levar a sério muito a nossa vida como Colorado, velho, vai dar suicídio. Então é melhor a gente rir, brincar, interagir, enfim. Então fica o meu abraço. Pô, o Jimmy é um gênio, né, velho? É um craque. Então, entre os mortais, eu consegui me sair bem. Agora com o Jimmy já foi mais complicado. É verdade. É isso aí, então, Jimmy Barcelos, as tuas primeiras palavras como campeão, explica pro pessoal o que é ser campeão. Cara, ser campeão é uma sensação agradável, cara, é bom, é legal, pena que o Inter não consegue oferecer isso pra gente, né? Mas se o Inter não oferece, a gente tem que correr atrás de algum jeito, pelo menos aqui eu consegui fazer minha parte. É verdade, isso aí, então... daqui a pouquinho, tá, vai entrar o Juliano, ele que é do marketing do São Luís de Juí. Ó, The Canero canelou o sub, muito obrigado. Daqui a pouquinho ele vai dar uma palavrinha ali, o São Luís de Juí também ajudando a gente nessa Rinha de Colorado, eles vão sortear uma camisa. Mas, ó, o pessoal aqui, todo mundo ali, ó, Celta de Vigo, se for possível. O Jimmy tem parentesco com o livro, né, dos Impedidos, que é o Biratão Leal, também sabe bastante. O Jimmy é o Charles Henrique Pédia do da TL Colorado. Não, mas assim, cara, o Jimmy é brabo, não tem o que fazer, não adianta. Eu já trabalhei com ele, ele é assim mesmo. Ele é completamente Thiago Galhardo fazendo o cheirinho das ideias. E é um cara sensacional, ele mereceu. Então, cara, eu quero deixar o meu agradecimento ao Jimmy... Deixar o meu agradecimento ao Nando, pô, duas pessoas sensacionais, todo mundo que participou da Rinha, o pessoal do Inferno, da Logari, o Suman, o pessoal do Vozes, o Bez, o Colar, o Ernest, que não pôde participar, mas eu entendi, tranquilo, o Nando, né, do Gigante Sobre Linhas, faltou, não, peraí, Inferno... Lele, eu acho. O Lele e o Potter da Atlântida, eu tinha que saber que eu tinha esquecido alguém. Agradecer aos meus amigos da IDD, o Nicolas, que teve o probleminha ali, que acabou saindo. Agradecer ao Chimi, agradecer a minha namorada, a Michelle, que, porra, ajudou pra caralho, fez de tudo ali, tava junto. Então, cara, um abraço pra todo mundo mesmo. Daqui a pouquinho o sorteio.
Mas um abraço especial a esses dois queridões ali. E Nando, quiser dar a tua palavra final pra finalmente poder dormir e dizer onde é que o pessoal pode... Vamos ver se eu vou ter uma noite tranquila de sono. Mais uma derrota, tendo que lidar com mais uma derrota nessa madrugada. Pior é isso aí em Portugal, Nando. Hã? Pior é isso aí em Portugal. Agora 10 pras 2. Cara, mas não é por ser 10 pras 2, é que eu devo ter dormido umas 2, 3 horas só essa madrugada. E eu, cara, eu não tô mais na idade disso, tá ligado? Começa a fugir as coisas da cabeça, assim, tu já não raciocina mais e tal. Mas é isso aí, cara, me acostumado a dormir com derrotas na madrugada, só mais uma derrota na madrugada pra gente poder tranquilizar aqui. É, mais uma vez agradeço vocês aí, pô, foi muito massa. Foi muito legal ter participado. Depois, na semana, eu assistia, eu ouvi, assim, nos deslocamentos aqui. É, achei muito legal a iniciativa, enfim. E parabéns ao Jimmy. Jimmy realmente é um craque, é um gênio que a gente tem aí. Às vezes tem que ensinar pra galera mais velha, porque é jogo de posição, como é que funciona as coisas e tal. Os caras têm que aprender. Esse jogo de posição não tem nada a ver, hein? Mas é isso aí, ô Nando. Um abraço pra ti. Feito, gurizada. Abraço. Feito, um abraço. Então, pode dormir. Valeu. Um abraço. Agora o Jimmy vai ficar bugado ali. Jimmy, olha só. Cara, olha que bonita a foto do Jimmy aparecendo com o Inter campeão do mundo ali. Sensacional. Jimmy, quer dar tuas últimas palavrinhas ali? Quer falar alguma coisa? Agradecer? O espaço cara, é teu. Vamos lá, cara. Quero agradecer vocês pelo convite aí, pra gente dar essa brincada, né? Pelo menos alguma coisa a gente tem que arranjar pra dar risada nessa vida, já que o Inter não faz a gente feliz, pelo menos aqui dá pra dar uma esparecida. O pessoal também que acompanha aí, espero que tenha gostado bastante da brincadeira. E jogo duro, né, cara? Placar de novo, né? Não diz o que foi o jogo, porque acabou pau a pau ali no quiz, disparei na narração só, porque eu dei sorte também de pegar as mais óbvias que tinha. E depois no Quem Sou Eu também ali, consegui contar com um pouquinho da sorte, né? Também conhecendo as malandragens de vocês, cara. Eu acompanhei o Nando contra o Potter, cara. E aí quando vocês largaram o banha naquele Quem Sou Eu, aí eu já tava ligado que tinha alguma malandragem que não precisava ser jogador, tá ligado? É, aquela do trabalhou no Grêmio ali, cara, sabia que não ia ser jogador. Então assim, ó, quer mentir pra mentiroso, rapaz? O Will TTK aqui, ó, Jimmy, o único colorado campeão em 2021. É verdade, né? Esse é o peso de Jimmy Barcelos, mas esse aí pode dar a tua consideração final, quer mandar um recado, quer mandar um abraço, quer dedicar o título a alguém? Cara, quero mandar um beijo e abraço pra todo mundo que acompanhou aí, né, cara? E deixar o convite pro pessoal, né, acompanhar a Rádio Inferno aí. Agora que não tem mais Libertadores, só tem Campeonato Brasileiro nessa reta final, vamos sofrer junto lá, velho. Vem com a gente nas jornadas aí e deixa um abração pra todo mundo, cara. Valeu! É isso aí, um abraço, Jimmy. Beijo. Bom, beijo. Bom, agora tô aqui na minha tela normal, porque agora a gente vai ter uma coisa muito legal também. A gente vai ter o sorteio de uma camisa do São Luís de Juí. Eu já tô aqui com ele, o Juliano, né, que trabalha no marketing do São Luís. Boa noite, tudo bem? Tudo bom, cara. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Tranquilo. Estão me ouvindo bem? Estamos te ouvindo bem. Tchê, o pessoal aqui tá procurando um novo time pra torcer. Tu acha que pode ser o São Luís? Eu acho que sim. As cores são a mesma. Ah, acho que dá, hein? É. Porque não podia... É verdade. Por que não? É verdade. A gente vai pro sorteio aqui, tá? Lembrando a todos que o São Luís de Juí é parceiro da gente, né? Eles também fazem live aqui na Twitch. Esse sorteio, como os subs nos ajudaram, vai ser sub only, tá? Pra participar, vai ter que colocar rubro, exclamação rubro, no chat. Deixa eu ver se eu coloquei algum comando ali. Não coloquei nenhum comando, então exclamação rubro no chat que vocês vão estar concorrendo a uma camisa do São Luís de Juí. Mas, cara, lembrando, o São Luís de Juí também tem as redes sociais deles. Ó, eu vou mostrar a camisa aqui no chat, aqui na tela. E, cara, sigam lá, sigam no Twitter, sigam no Facebook, no Instagram e tudo mais. Mas, principalmente, sigam na Twitch, que eles estão fazendo um baita de um trabalho. O exclamação São Luís ali tem o link dos
de todos os canais, né, de todas as redes do São Luís. E ô Juliano, se quiser falar mais sobre as lives que tu faz aí, pode falar. Cara, é um projeto novo, teoricamente novo, tem uns 3, 4 meses no máximo. A gente tá muito feliz que vocês estão gostando do nosso trabalho, estão apoiando o nosso trabalho, independente de não sendo uma coisa do Inter, sendo de outro clube. A gente tá muito feliz, cara, porque a gente ainda encontra um pouco de como é que eu vou dizer, receio dos torcedores, porque é uma coisa muito nova, uma coisa bem diferente do clube, que o clube tá acostumado, que o clube faz. Tá, até uma vez um cara comentou no nosso Twitter que a gente, falando da live, o cara meteu um, o que que essa bobagem tem a ver com o futebol de São Luís? O pessoal é um pouco conservador demais até, né? É uma coisa muito nova, talvez, né, pra eles. É uma coisa muito nova. Mas essa é a camisa do São Luís. Então, sem mais delongas, eu vou sortear. E, Juliano, vocês vão ter que entregar a camisa para o... Para a Carol! Para a Carol, venceu o sorteio. Meus parabéns. Ganhou. O Juliano vai entrar em contato contigo ali. Meus parabéns. Ganharam. Ó, o pessoal tá pedindo pra fazer o sorteio. O Brinaldi vai querer essa camisa, hein? O Brinaldi vai querer essa camisa. Não pode. Como assim não pode? Se é sub, ganhou. Se é sub, ganhou. Não tem essa, não tem. Sem mais delongas. Ô, Juliano, vocês estão em live? Tamo live agora. Tamo live, então a gente vai mandar um gankzinho pra vocês agora. Por muito favor, obrigado. Fiquem com o São Luís de Juí, eles que apoiam. Eu também tô querendo uma camisa, hein, ô Juliano. Se tiver mais uma sobrando ali... Aí é complicado, né? Mas tranquilo ali. Tranquilo. Tô até streamando a live de vocês aqui, que eu tô na tela. Aí é bonito, aí é bonito. Então, fiquem agora com o São Luís de Juí, parceirão nosso. Estão nos ajudando. Vocês encheram o saco do Juliano, do pessoal do São Luís, pedindo camisa. A gente conseguiu. E é isso. Um abraço. Tchau, tchau. Vamos lá. Até mais, valeu. Vou lá pra live. Bora. Muito obrigado, meu querido. Tamo junto. Tchau, tchau. Até mais. Abraço. Obrigado por todo mundo que acompanhou a rinha. Obrigado a todos e a nós. Se eu conseguir tirar aqui, tá aqui. Aí, agora foi. Coração.